Dia do Engenheiro Florestal, 12 de julho de 2023. O Dia do Engenheiro Florestal é comemorado no dia 12 de julho de 2023. Engenheiros florestais são profissionais que se dedicam ao planejamento e análise dos ecossistemas florestais. Os engenheiros promovem as suas preservações de modo sustentável. Parabéns a todos os engenheiros florestais que trabalham diariamente por um mundo melhor e mais verde. Manejar as florestas com responsabilidade é a sua principal obrigação, que cumpre com entusiasmo e determinação. Pensar no futuro é agir de modo sustentável com nossos recursos naturais. Feliz Dia do Engenheiro Florestal, 12 de julho de 2023.